tá dando. Som, som. Alô, som. Som. Fernando. Alô, som. Beleza. Então é o microfone. Microfone. Problema. Som, som. Gente, só vê aí para mim se está indo. Eu troquei as pilhas aqui do troço. Só vê aí se está ainda chiando ou tá de boa. Esperar vocês aí, que o que importa é que vocês escutem a minha voz. Acho que agora foi, porque antes não estava nem. Nem tava publicando ali, ó, tá vendo? Ele ficava falhando. É, bota essas pilhas para carregar de novo, então joga elas fora. Beleza, então? Então vamos voltar aqui, gente. No 31, já que vocês não escutaram o que eu falei, então vamos voltar. Tem que prestar atenção nas entrelinhas do artigo, tá? O encarregado da SALC é o responsável pela condução dos processos e procedimentos das contratações públicas e alienações realizadas pela OM, bem como pela elaboração dos termos de contrato. Quem é que faz o termo de contrato? Carregado da SALC. Então não tem, né? Não tem opção, tá? Então olha só, ele é responsável pela condução dos processos. Aí você fala assim, pô, então ele é o pregoeiro? Não. Processo da parte da administração, dos termos de contrato, né? Das coisas do papel, tá? Aí eu vou para o agente de contratação. Ele é o responsável por tomar decisões, acompanhar o trâmite da licitação, dar impulso ao procedimento licitatório e executar quaisquer outras atividades necessárias ao bom andamento do certame, né? Até a homologação. Eu esqueci aqui só de botar na tela
né? Desculpa aí. Vamos lá. O agente de contratação será auxiliado por equipe de apoio e responderá individualmente pelos atos que praticar, salvo quando induzido a erro pela atuação da equipe. Essas entrelinhas você tem que prestar atenção. Tem que prestar atenção, tá? Porque, olha só, se ele for induzido a erro pela atuação da equipe, ele não é responsável pelos atos individualmente, tá? Individualmente. Ele é responsável pelos atos, mas individualmente não mais, porque a equipe também vai entrar no rolo. Em licitação que envolva bens ou serviços especiais, desde que observados os requisitos estabelecidos em legislação específica, o agente de contratação poderá ser substituído por comissão de contratação formada por, no mínimo, 3 membros. Né? Então, olha só, mínimo de 3 membros. Isso você tem que guardar, marca aí. Ó. O agente de contratação, tá, que nada mais é que o pregoeiro no pregão, ele pode ser substituído por uma comissão de, no mínimo, 3 membros. Tá? E isso no caso de bens ou serviços especiais. Lembrando que o pregão tem a peculiaridade de bens e serviços comuns, tá? Então vamos lá. Em licitação na modalidade pregão, o agente responsável pela condução do certame será designado pregoeiro. Então, temos aí. O encarregado da conformidade dos registros de gestão é o responsável pela certificação dos registros dos atos e fatos de execução orçamentária, financeira e patrimonial realizados pela OM e da existência de documentos hábeis que suportem as operações registradas. Então, olha só, eu tenho 3 camaradas até agora. Eu tenho lá o encarregado da SALC, o agente e agora o encarregado de conformidade. E aí eu tenho mais o gestor de contrato. É o agente da administração designado para coordenar e comandar o processo de gestão e fiscalização da execução contratual. E aí eu também tenho o fiscal de contrato. Olha só como é que é incrível, né? Eu acabei de falar do gestor de contrato e falo da fiscalização de execução contratual para esse gestor de contrato. Mas eu também tenho o fiscal de contrato, que é o agente da administração responsável pelo acompanhamento da execução dos contratos nos aspectos previstos em norma específica. Esta norma específica, eu posso dizer que seria a lei de licitações, que ela fala qual é a função do fiscal de contrato em certos casos. Então, eu tenho que ter, porque o RAI, ele criou um gestor de contrato e um fiscal de contrato. Mas só que no gestor de contrato, ele fala de fiscalização da execução contratual. E o fiscal de contrato, de acordo com a lei, né, de licitações, é o que existe para fiscalizar a execução contratual. Então, você tem que prestar atenção nesse ponto aqui, porque o RAI, ele, digamos assim, né, ele se diferencia da legislação de licitações, tá, neste ponto. Então, eu quero que você assinale aí de rosa para você não esquecer. Quando se fala em fiscalização da execução contratual, é o gestor de contrato. O fiscal de contrato, naquilo que está escrito, ipsilibse, ou seja, cara crachá, não tem essa fiscalização contratual escrita no RAI. Preste atenção, questão de RAI, fiscalização de execução contratual é o gestor de contrato. Pegou aí o pega-ratão? O fiscal de contrato é o agente da administração responsável pelo acompanhamento da execução dos contratos nos aspectos previstos em norma específica. Ou seja, esse acompanhamento não seria fiscalizar? Também, mas aqui, se eu falar fiscalização, é o gestor. Se eu não falar, é o fiscal. Beleza? O comandante de subunidade incorporada é o executor das atividades administrativas dessa fração e responsável, portanto, por todos os atos e fatos administrativos que resultarem da sua ação. Os chefes de serviços são os executores das atividades de saúde, de veterinária e outras especiais, bem como responsáveis pela administração dos respectivos setores, segundo estabelecido na legislação pertinente. Os militares e servidores civis em geral, além dos seus encargos funcionais, podem ser designados para integrar grupos de trabalhos, comissões, representações e outras missões na área da administração,
que sejam compatíveis com a sua habilitação e posição hierárquica. O oficial de dia também é citado no RAI como representante do comando, direção ou chefia, tomará conhecimento fora das horas de expediente ou mesmo durante este, quando for o caso, de todas as ocorrências que possam redundar em fatos administrativos, ou seja, mudança de patrimônio. Lembra? Alteração de patrimônio, fato. O encarregado de material da subunidade é o auxiliar do comandante da subunidade na administração desta e detentor direto de sua carga. Quem é o encarregado de material da subunidade? É o subtenente. Parágrafo único. Quando a subunidade incorporada se destacar para local onde fique sem poder ligar-se diariamente com a sede da OM, a que pertence, o encarregado de material terá atribuições análogas à do encarregado do setor de material. Tá? Então, olha só, encarregado de material de subunidade terá as funções do encarregado do setor de material, de tudão, e do encarregado do setor de aprove, desde que não seja posto um oficial à disposição da subunidade para o desempenho dessas atribuições. O que ele está querendo dizer aqui? Se eu tiver um oficial à disposição da subunidade para desempenhar as funções de aprove e de almox, o subtenente vai fazer essa função. Tá? O encarregado de depósito, de oficina ou de material é o agente responsável pela execução dos registros de controle, pela guarda dos bens estocados, pela manutenção dos equipamentos, bem como pela administração das atividades daquele setor. Então, né? O encarregado de depósito, oficina ou material, ele é o agente responsável pela execução do registro de controle, ou seja, tudo ali que é referente para ele, ele vai guardar os bens estocados, ele vai manutenir os equipamentos e vai administrar as atividades do respectivo setor. Tá? Dois auxiliares dos agentes de administração. Aí vem só o artigo 42. Os auxiliares dos agentes da administração são militares ou servidores civis designados pelo comandante da UEM para auxiliá-los em suas respectivas funções. Então aqui eu tenho os cabos soldados, alguns sargentos e por aí vai. Aí eu entro agora no ciribolo, né? Dos procedimentos administrativos. Para quem nunca trabalhou com RAI, às vezes dá um nozinho na cabeça. Mas eu quero só que você lembre sempre. Conforme eu vou lendo, eu vou ressaltando alguns pontos. Eu queria que você assinalasse, marcasse, rabiscasse, fizesse qualquer tipo de anotação para que depois você de novo lesse e lembrasse, tá? Esse momento é justamente para você ler comigo. Algumas pessoas estão lendo pela primeira vez essa meleca, então preste atenção. Os procedimentos administrativos relativos aos créditos, recursos financeiros, aquisições, despesas, licitações, contratos, pessoal e contabilidade patrimonial, que seriam os registros contábeis, são tratados em legislação específica expedida pelo governo federal, Ministério da Defesa e Comando do Exército. Professor, aí não tem nada. É, não tem nada, né? Mas eu faço uma questão aqui, tiro um órgão desse e você se perde. Porque o cara pode dizer que está errado, né? Então, só presta atenção nessa sequência aí, não é bem uma sequência, né? Presta atenção em todos os órgãos envolvidos, né? Governo Federal, Ministério da Defesa e Comando do Exército. Ele pode dizer só Comando do Exército, aí você não leu, não guardou e aí se ferra. Parágrafo único. Os procedimentos administrativos cuja divulgação possa prejudicar ou causar risco a ações das Forças Armadas serão regidos por legislação específica, né? Então, vamos lá. Todos nunca, obrigatoriamente, excepcionalmente, né, e por aí vai, eu tenho que guardar com carinho. Todos os bens patrimoniais sob gestão de qualquer OM do Comando do Exército pertencem à União. Óbvio, né? Isso é uma coisa óbvia. Os bens patrimoniais adquiridos por força de convênio podem constituir exceção ao dispositivo neste artigo, desde que em tais convênios constem cláusulas específicas regulando a propriedade desses bens. Ou seja, eu posso ter uma PPP, que é uma público-privada, né? Uma parceria público-privada, onde eu vou ter lá o prédio pertencente ao Exército, porém tudo que está dentro pertencente a um órgão público, outro órgão público. Então isso aí, na hora do contrato, né?
essa exceção aí de convênio eu posso ter nesse contrato, nessa cláusula específica, dizendo de a quem pertence o material. Então, esse material não entra no artigo 44, apesar que indiretamente pertenceria, né? Mas sai ali do escopo pertencente ao Exército. Para efeito desse regulamento, os bens patrimoniais da União classificam-se em... Aqui começa a prova de vocês, tá? Literalmente começa. Então, eu tenho, ó, quanto ao custo, né? Eu tenho de alto custo, de baixo custo e bens a valor justo de mercado. Então, vamos lá. De alto custo, o que forem avaliados a valor líquido contábil superior a 5 vezes o limite estipulado para aquisições de materiais por meio de dispensa de licitação pelo valor previsto na lei que regula a realização de licitações e contratos na administração pública. Esta lei nós vamos estudar daqui a pouco. Eu dei, né, preferência a falar do RAI, já que é algo militar, mas vocês já devem estar estudando. Então vai me dizer agora qual é o limite de aquisição para dispensa de licitação. Você vai botar aqui no chat para todo mundo ver. Meu caro Leite, escreve aí para a gente. Tem um delayzinho entre eu e vocês, mas está tranquilo. Só para a gente poder colocar uma aula de boa. Qualquer um, tá, gente? Eu falei Leite aí de sacanagem com o meu amigo Leite. Né? Ele tá aí que eu falei, já vi ele botando aí, né? Ih, rapaz, 100 mil ou 50 mil? Vocês têm que decidir, ó. Vocês estão estudando errado já, hein? Fala para mim aí. Aquisição de material por meio de dispensa de licitação. Qual é o valor escrito na lei 14 mil e qualquer coisa? Depende, é? E aí, como é que você vai saber então se é de alto custo? Se depende. Tem um detalhezinho que você está lendo aí 100 mil e 50 mil e está esquecendo de ler esse detalhe. Nós estamos falando de aquisição de material por meio de dispensa de licitação. Qual é o valor? Você não para nunca de estudar, viu? E aí? Engenharia, 100 mil. Nós estamos falando de aquisição de material. Quanto é que seria? 50 mil, não é isso? Tô tão errado assim? E aí? Ninguém? 59.906.02. Caraca, meu irmão. Porra. Multiplica isso por 5 aí que a minha cabeça não tá boa, não. Dá perto de 300 mil. Então, esse número aí, né? Ele tá falando aqui, ó. De alto custo é aquilo que for avaliado a valor líquido contábil superior a 5 vezes o limite estipulado para aquisição de material por meio de dispensa de licitação pelo valor previsto na lei. O valor previsto na lei, conforme alguém colocou aqui, é de 59.906.02. Então, multiplicado isso por 5, dá quase 300 mil. Eu aqui, para fins de aula, eu vou falar 300 mil, tá? Então, 300 mil reais, aquilo que for acima de 300 mil, é alto custo. E de baixo custo? Os que forem avaliados a valor líquido contábil igual ou inferior ao previsto na linha A desse inciso. Ou seja, aquilo que tiver valor igual ou inferior é baixo custo. Aquilo que tiver valor superior é alto custo. Beleza? Tudo bem aí? Se eu fosse você, eu escreveria este valor aqui no meio desses dois artigos na sua apostila. E aí, bens de valor justo de mercado, os que forem avaliados por comissão instituída para esse fim, com base no preço que seria recebido pela venda do bem no mercado na data de mensuração. Né? Aqui é quando eu tenho algo que já não tem valor, digamos assim, né, estipulado. E aí, quanto à tangibilidade? Então, olha só, eu tenho quanto ao custo, quanto à tangibilidade. Que porra é essa tangibilidade?
É aquilo que eu toco, aquilo que eu posso tocar. Então vamos lá, ó. Bens tangíveis, também chamados corpóreos ou materiais, são aqueles que existem fisicamente, ou seja, passíveis de serem tocados. A mesa é um bem tangível, né, de baixo custo, porque ela tem um valor, né, tirando a mesa do Lula, ela tem um valor menor do que 300 mil. E aí eu venho com bens intangíveis, também chamados incorpóreos ou imateriais, são aqueles que não existem fisicamente, somente de forma abstrata, ou seja, não podem ser tocados. Exemplo, um programa de computador, o Siri, por exemplo, aquele lá que emite as guias lá nos hospitais. Então ele é um bem intangível, tá? Então, dando um exemplo aqui bem tosco para você entender. Quanto ao movimento, então eu tenho lá quanto ao custo, quanto à tangibilidade e agora quanto ao movimento. Os bens patrimoniais tangíveis classificam-se em, olha bem, hein? Materiais, ou melhor, desculpa, bens patrimoniais intangíveis não têm movimento. Você prestou atenção aqui numa questão de prova? Ó, quanto ao movimento, é só aquilo que eu posso tocar, né? Então, olha só, bens imóveis e bens móveis. Os bens imóveis, os vinculados ao terreno, ao solo, que não podem ser retirados sem destruição ou danos. O próprio quartel, né? O prédio lá onde o quartel está colocado. E os bens móveis? Os que têm existência material e que podem ser transportados por movimento próprio ou removidos por força alheia sem alteração da substância ou da destinação econômico-social. Então, olha só, eu posso remover bens móveis. Eu não tenho como remover sem destruir bens imóveis, mas somente bens patrimoniais tangíveis têm a classificação quanto ao movimento. E aí eu tenho quanto à categoria. Aqui é o que mais cai, tá, gente? Os bens móveis classificam-se em. Você prestou atenção? Prestou atenção que bens imóveis não são classificados quanto à categoria, tá? Então, material permanente ou material de consumo. Aí você presta atenção. Material permanente, os que têm durabilidade prevista superior a 2 anos. E que, em razão de seu uso, não perde a sua identidade física nem se incorpora a outro bem. Então, uma mesa é um material permanente, né? Vai durar mais do que 2 anos, né? E porque vai ser usada e não perde a sua identidade física. Uma mesa vai ser sempre uma mesa. E aí eu tenho material de consumo, o item, peça, artigo ou gênero alimentício que se destina à aplicação, transformação, utilização ou emprego imediato. E quando utilizado, perde as suas características individuais e isoladas, né? E também eu posso colocar durabilidade abaixo de 2 anos, tá? Apesar de não estar escrito aqui, mas fica subentendido. Cabe aos órgãos gestores responsáveis do comando do Exército cadastrar e controlar o ciclo de vida e situação patrimonial do material da sua gestão, catalogando-o ou identificando-o pelo Sistema Corporativo de Controle Patrimonial utilizado no comando do Exército. Aí você pode falar assim: por que que não botaram logo o Cisco Fis, né? Por que que não colocaram, né? É Cisco Fis o nome do sistema? Eu sou de saúde, eu sou muito complicado para lembrar do nome do sistema, tá, gente? Mas por que que o RAI colocou Sistema Corporativo de Controle Patrimonial? Porque vai que amanhã o camarada muda o nome do sistema, eu já tenho aqui uma denominação genérica para essa coisa. E aí eu venho com os procedimentos para inclusão. Encarga, descarga e atribuição de valores contábeis para os bens históricos serão regulados em norma específica. Então aqui eu posso tirar uma questão. Os bens históricos, né? Eles têm que ser incluídos em carga, eles têm que ser descarregados. De acordo com o RAI, eles não têm, né? Aqui não tem regulação, tá, gente? Bens históricos não estão regulados pelo RAI. As providências para manutenção e controle dos bens patrimoniais são de responsabilidade da OM, que mantém a sua guarda, obedecidas às prescrições contidas na legislação pertinente. Parágrafo 1º. O comandante da OM determinará, sempre que julgar conveniente, a conferência quantitativa e qualitativa do material permanente em uso na sua organização, por meio de publicação em boletim interno. Preste atenção, tá? Eu quero que você olhe para esse parágrafo 1º do artigo 46 e olhe bem.
O comandante da OM determinará sempre que julgar conveniente. Então, o comandante da OM, ele pode nessa semana mandar fazer isso aí, né, a conferência quantitativa e qualitativa do material, e na semana que vem mandar contar de novo, no amanhã, no dia seguinte, para mandar de novo. Por quê? O RAI estabelece que ele sempre que julgar conveniente. Então, não tem um prazo, tá? Ele pode fazer isso todo dia se ele quiser. Alô, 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 som. Agora, preste atenção no comandante da subunidade. Determinará pelo menos semestralmente, ou seja, o comandante da OM pode passar os 2 anos de comando dele sem mandar conferir nada. Não está tendo. Agora, olha só o comandante da subunidade. Pelo menos semestralmente, ou seja, de 6 em 6 meses ele tem que fazer a conferência quantitativa e qualitativa do material carga sobre a sua responsabilidade. Prestou atenção? Se o comandante da OM não mandar fazer, o comandante da subunidade é obrigado a fazer de 6 em 6 meses. Beleza? A variação patrimonial é decorrente de quê? De inclusão em carga, de reavaliação, de descarga ou depreciação de bens patrimoniais da OM. Isso aqui é interessante, tá? Porque olha só, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4. Aí eu boto uma quinta errada e te pergunto, a variação patrimonial é decorrente de quê? Exceto. Aí você não olhou isso aqui. Então eu tenho, ó, inclusão, reavaliação, descarga ou depreciação, tá? Então isso aí você também tem que guardar. Pescou aí o detalhe? Então vamos lá. Do suprimento. Então o suprimento aqui é um negócio que às vezes dá nó na cabeça do indivíduo. Suprimento é o item do material, é o item de material administrado, movimentado, armazenado, processado e transportado necessário às OM. O fornecimento de material pelos órgãos provedores pode ser automático ou eventual. Automático é aquilo que já está previsto, todo dezembro vai chegar, né? E pode ser eventual, porque a unidade viu que faltou e pede, entendeu? Então, o automático não tem pedido, porque ele é automático, e o eventual é aquilo que eu peço. Então vamos prestar atenção, tá? O fornecimento automático é realizado por meio do planejamento, tendo por base legislação específica, não sendo necessária a elaboração de pedido. O fornecimento eventual é destinado a atender necessidade não prevista, emergencial ou ocasional, tá? As guias de fornecimento de remessa, de transferência, de recolhimento serão elaboradas distintamente para material permanente e de consumo por meio do Sistema Corporativo de Controle Patrimonial utilizado no Comando do Exército, contendo, entre outros, os seguintes dados. Eu tenho que saber esses 10 itens aí, tá? Eu tenho que ter o número da guia, eu tenho que ter a origem e destino do material, eu tenho que ter a data da expedição, eu tenho que ter a descrição de acordo com o catálogo vigente, eu tenho que ter a quantidade, a unidade de medida, se é metro, se é peso, se é o quê. Eu tenho que ter o preços unitário e total e eu tenho que ter o valor total da guia. Aí eu tenho que ter a assinatura dos agentes da administração envolvidos no processo e eu tenho que ter o NEE, que é o número de estoque do Exército, ou NSN, que é o Not Stock Number, do material, né? Então, eu tenho que ter isso aí. Se eu tenho que ter, está escrito no RAI, né? É questão de prova, tá? Artigo 51. O item de suprimento deverá conter especificação técnica, ser identificado no Sistema Corporativo de Controle Patrimonial utilizado no Comando do Exército e gerido de modo a possibilitar o controle. Então, né? Todo item de suprimento tem que ter especificação técnica e ser identificado no SISCOFIS e também ser gerido de modo a possibilitar o controle. Tá? Não vamos falar de exemplos errados aqui. Tem muitos exemplos errados aqui, né? Mas não vem ao caso. Cara crachá, tá, gente? Esquece o que você viu, o que você deixou de ver, o que você não concorda. O que vale é o que está escrito. Vamos lá. O controle do suprimento destinado às necessidades de mobilização será regulado em legislação específica. Lembra? Material histórico, material de mobilização, controle de suprimento de mobilização. Os seguintes suprimentos
terão a distribuição e o desfazimento controlados pelo órgão gestor responsável. Isto aqui, guarde, tá? Guarde. Suprimentos que terão a distribuição e o desfazimento controlados por órgão gestor responsável. Se é controlado por órgão gestor responsável, se eu for pedir descarga, eu tenho que ter autorização deste órgão gestor responsável. É isso que é falado depois lá no RAI, tá? Então eu tenho aqui, ó, de alto custo, os altamente técnicos, os periculosos, os escassos no mercado interno ou externo, isto é material crítico, e o que exigem medidas especiais para obtenção, produção, industrialização e comercialização, que é o material estratégico. Ó, questãozinha de prova. Tudo aquilo que está dentro de parênteses nos regulamentos é questão de prova. Sabe por quê? Porque os senhores, quando estão lendo, passa batido. O senhor vai ler aqui, ó, escasso no mercado interno e externo. Aí não lembra o que é material crítico e o que é material estratégico. Não lembra mais. Então você tem que saber, ó. Material crítico é aquilo que falta. Escassos no mercado interno ou externo. Material estratégico é que exigem medidas especiais para obtenção, produção, industrialização e comercialização. E aí eu tenho os de alto custo, altamente técnicos, periculosos, tá? Então, guarde. A classificação de um bem como controlado poderá ser temporária. Olha só que coisa interessante, né? Razão pela qual as relações desse materiais, deverão ser mantidas atualizadas. Então, o material controlado, até no Siscofins, ele vai e vem, né? Ele pode ser controlado hoje e deixar de ser controlado amanhã, né? Na época do Covid, por exemplo, teve muito material que passou a ser controlado por causa da especificidade para o tratamento. E quando terminou o Covid, digamos assim, terminou, né? Terminou a pandemia, eles passaram a ser material normal, tá? Para que uma OM possa adquirir material classificado como controlado, deverá solicitar autorização ao respectivo órgão gestor responsável. Compete ao M, guarda aí, classificar os bens como controlados. Olha só, quem é que classifica os bens como controlados? Estado-Maior do Exército. Os materiais que, no interesse da defesa e do desenvolvimento nacionais, devam ser submetidos à fiscalização e controle permanente do Comando do Exército, produtos controlados, serão objeto de regulamentação específica. Segura só um pouquinho aí que o professor aqui está assando. Deixa eu só aumentar esse ar, ou melhor, abaixar esse ar-condicionado aqui. Então vamos lá. Artigo 5.5. Nível de suprimento é a quantidade de material mantida em estoque em determinado órgão provedor ou OM, da seguinte forma. Presta atenção, tá? Eu tenho três tipos aí. O nível operacional, o nível mínimo e o nível máximo, tá? Nível operacional é a quantidade autorizada como estoque normal de trabalho entre recebimentos sucessivos de suprimento. Então, só nível operacional. Ah, professor, mas como é que... Não, só guarda isso. É a quantidade autorizada como estoque normal de trabalho entre recebimentos sucessivos de suprimento. Nível mínimo é a quantidade mínima de determinado suprimento a ser mantida em estoque, constituindo reserva de suprimento para atender às necessidades em qualquer caso de interrupção ocasional do fluxo de fornecimento. Então, eu tenho aí um nível mínimo. Nível mínimo, eu estou no meu nível operacional, de repente eu parei de receber, eu tenho ali um nível mínimo. Esse nível mínimo, ao ser alcançado, vai ser tomado outras decisões para a utilização do material, até que venha, né, algo a minha necessidade. E o nível máximo? É a soma das quantidades referentes ao nível mínimo e operacional e que normalmente não deverá ser excedido. Então, olha só, nível operacional, eu tenho que ter, digamos, tá? 500 barris de petróleo, de gasolina. 500 litros de gasolina. Porque esse barril que não vai tocar o zaralho. 500 litros de gasolina. Merdinha, nadinha, 500 litros. Operacional. Eu tenho um nível mínimo. 100. Exemplo, tá? Um número bem... Então, qual que seria meu nível máximo? 500 mais 100. Então, eu só posso ter 600. Então, meu nível operacional é 500. Eu só posso chegar a 600 e baixar até 100. Senão, eu começo a tomar outras medidas. Os níveis de suprimento mínimo e operacional e os procedimentos de controle
serão regulados por legislação específica. De que me interessa? Não me interessa número, não me interessa o que é, não me interessa o que deixou de ser. Me interessa só saber que o quê? Nível operacional é a quantidade autorizada como estoque normal de trabalho. Nível mínimo é a quantidade mínima de determinado suprimento a ser mantido em estoque. E o nível máximo é a soma das quantidades referentes ao nível mínimo operacional, que normalmente não pode ser excedido. Tá? Então, não deverá ser excedido. Não é pode, não deverá. Tá? Então, isso aí que me interessa. Do recebimento e exame. E aí começa o grande problema do RAE. Tomar até uma água. Está andando rápido, hein? Está andando rápido. Então vamos lá. O som voltou? O som está aí? Tá. O material que der entrada na OM será recebido e examinado individualmente pelo encarregado do setor de material, encarregado de depósito, encarregado do setor de aprove ou qualquer agente executor designado pelo OD com a supervisão do fiscal administrativo. Prestou? Anotou? O OD determina quem é que vai receber o material e examinar. Também posso ter a opção de por comissão de recebimento e exame de material, que é o CREM, nomeada para esse fim. Será nomeada a comissão nos casos previstos em legislação específica ou a critério do OD, considerando-se alto custo ou complexidade técnica do material. Então, olha só, né? Eu tenho as duas formas, individual ou comissão de recebimento. Qualquer uma das duas, ela é designada pelo OD. Beleza? Vamos para a próxima. A CREM será constituída por, no mínimo, né? Então, eu tenho a comissão. Eu posso receber individualmente ou por uma comissão. Está aqui a comissão. Três oficiais, admitindo-se em casos excepcionais, a critério do OD, ser composta por, no mínimo, um oficial e dois graduados, que seria subtenente ou sargento. Tá? Nós não temos cabos soldados nas comissões de recebimento e exame de material. Soldado não seria, né? Graduado, digamos assim, mas eu tenho aí o cabo não pode. Ou por dois membros na situação prevista no parágrafo 3º do artigo 73 desse regulamento. Daqui a pouco a gente chega lá. Então eu posso ter três oficiais, onde eu posso ter no mínimo um oficial e dois graduados, ou dois membros também na situação prevista lá no parágrafo 3º do artigo 73. Nós vamos chegar lá. O encarregado do setor de material e o provável detentor direto do material em causa integrarão a comissão a critério do OD, que poderá ser assessorado por especialistas ou técnicos civis ou militares julgados necessários. Então, olha só, o encarregado do setor de material e o provável detentor direto integrarão a comissão a critério do OD, ou seja, podem ou não a critério do OD. E esse pessoal poderá ser assessorado por especialistas ou técnicos civis ou militares julgados necessários. A CREM, ou o agente executor encarregado do recebimento e exame, terá o prazo, e aí você tem que guardar bem, que tudo que se refere a material são 8 dias úteis. Úteis por quê? Porque para eu receber o material, eu tenho que estar com o almox aberto. E o almox só pode ser aberto em horário de expediente. Então eu tenho que ter dias úteis. Sábado e domingo, ninguém vai fazer o oficial de dia abrir o almox para poder contar quantos parafusos chegaram, né? Então, úteis. Para apresentar ao fiscal administrativo o termo de recebimento e exame de material, que seria o TREM, ou o recibo passado no documento de recebimento, podendo este prazo ser prorrogado conforme o previsto no artigo 140 deste regulamento. Então, eu tenho uma previsão de prorrogação, mas eu quero que os senhores prestem atenção que o encarregado do recebimento e exame, ele tem um prazo de 8 dias úteis, não mais do que 8 dias úteis, tá? Mas são dias úteis, tudo que é referente no RAE que fala de dias úteis é porque eu preciso do estabelecimento estar aberto, né? O quartel tem que estar aberto
para eu poder entrar lá no Almox e contar o material que foi recebido. A CREM poderá ser designada para cada recebimento específico ou recebimentos de determinado período, nunca superior a 90 dias. Isso aqui também facilmente cai em prova, tá? Essa CREM, que é a Comissão de Recebimento e Exame de Material, ela pode ser designada, cada comissão ser designada para recebimento específico ou ficar uma comissão por 90 dias. Tudo que chegar é ele que recebe, tá? A impossibilidade de realização de testes de material no processo de recebimento será informada no TREM. As aquisições, é para você ter uma ideia, tá? Lá no COTER, por exemplo, foi recebido lá o estande de tiro virtual. Foi recebido. Mas ele seria montado, né, no outro lugar. Então o COTER que estava recebendo aquilo não tinha como montar aquilo para depois desmontar e montar onde é que seria montado. Caraca, ficou até parecendo a Dilma agora. Mas, o que eles fizeram? Lá no TREM você informa, não houve como testar o material, porque o material será montado em tal lugar. Recebe o material e vai montar naquele lugar. As aquisições em que forem previstas a realização do termo de recebimento provisório e termo de recebimento definitivo serão reguladas em legislação específica. Né? Por exemplo, né, um prédio, eu tenho lá na legislação de licitações, isso aí está previsto lá. Para o RAE, tem que estar em legislação específica. Todo e qualquer material destinado à OM será entregue nos almoxarifados ou depósitos, acompanhados, conforme o caso, da nota fiscal, guia de remessa, de transferência, de recolhimento, de fornecimento ou documento equivalente. Cabe aos encarregados das dependências a que se refere o caput desse artigo formalizar ao fiscal administrativo de imediato a entrega do material. Prestou atenção? Quem designa quem vai receber é o OD, a quem eles se reportam ao fiscal administrativo, tá? Então, fiscal administrativo é que está ali o elo, né, para poder fazer ali a comunicação ao OD. Quando houver conveniência para a OM, o recebimento e o exame de material poderão ser feitos no próprio local de procedência, sendo feita a formalização imediata ao fiscal administrativo. Preste atenção no que este artigo está falando, melhor, nesse parágrafo está dizendo. Você aprendeu que todo material que dá entrada na unidade entra pelo Almox, beleza? Todo material entra lá. E aí é feito o TREM, é feito o recebimento, o exame de material, tudo feito lá, né? Só que quando houver conveniência para a OM, esse recebimento e exame de material poderão ser feitos no próprio local de procedência. Ou seja, digamos, na firma que está entregando o material, eu posso ir lá e receber esse material e eu formalizo imediatamente ao fiscal administrativo. O recebimento do material será formalizado pelo agente executor que o recebeu individualmente ou pelo presidente da comissão, exceto quando houver divergências. O fiscal administrativo despachará os documentos de recebimento do material com o OD para inclusão em carga ou registro de material. Prestou atenção? A comissão se reporta ao fiscal. A comissão foi designada pelo OD. Ela se comunica com o fiscal e o fiscal despacha esses recebimentos de documento com o OD, tá? Então, preste atenção no circuito da coisa. Ao documento de formalização de que trata os parágrafos 1º, 2º e 3º deste artigo, serão anexadas a guia de remessa, de transferência, recolhimento ou de fornecimento, notas fiscais e documentos equivalentes. Os documentos relativos ao processo de recebimento e exame de material serão arquivados na seção de conformidade dos registros de gestão. Lembra do encarregado de conformidade do registro de gestão? É ele que guarda essa paranoia toda. Se o material tiver que ser submetido a exame ou análise, os responsáveis pelo recebimento adotarão as providências necessárias dentro dos prazos estabelecidos em legislação específica. Quando a OM não possuir laboratório, os responsáveis pelo recebimento solicitarão ao OAD que o exame ou análise sejam feitas na OM mais próxima que dispuser de recursos para tal ou em instituição comprovadamente capacitada. Os responsáveis pelos exames ou análise apresentarão seus pareceres visados pelo respectivo chefe dentro dos prazos estabelecidos em legislação específica. O material será identificado conforme estabelecido em legislação específica. Tá?
Então, as obras, serviços, locações de equipamentos e material adquirido ou fornecido serão recebidos na OM nos casos de obras e serviços. Ó, provisória e definitivamente. Você lembra lá que fala de legislação específica? Ele não cita o próprio RAE. Então, assim, ó, eu quero abrir um parênteses aqui para os senhores. Não estou falando mal da instituição, não estou falando mal de quem escreveu o RAE, mas é que nem lá no Estatuto. No Estatuto nós temos lá, nós tivemos a oportunidade de mudar tudo e o camarada mudou só aquilo que era interessante que ele viu. Aquilo que era, né, tirar ali ministro do Exército, ele não tirou. Então, houve algum motivo, né? Então, aqui é a mesma coisa. Nós acabamos de ler aqui nos artigos aqui para trás que o recebimento de provisório definitivamente será, né, legislação específica. Então, nós temos aqui, ó, provisoriamente, nos casos de obras e serviços, tá? Provisoriamente pelo responsável por seu acompanhamento e fiscalização, quem é? De acordo com a legislação específica, mediante termo circunstanciado, assinado pelas partes em até 15 dias da comunicação escrita do contratado, né? E definitivamente pelo agente ou comissão designada pelo OD, composta nos moldes do artigo 58 desse regulamento, mediante termo circunstanciado, assinado pelas partes, após o decurso do prazo de observação ou vistoria que comprove a adequação do objeto aos termos contratuais, observado o disposto no parágrafo 1º deste artigo. Então, presta atenção. Provisoriamente pelo responsável por seu acompanhamento e fiscalização da obra, né? A gente aprendeu que é o fiscal de contrato, mas deixa também em QAP, né? Lá o camarada lá, o... esqueci até o nome do cidadão, né? Não é só o fiscal de contrato, não, é agente do contrato, né? Esqueci aqui o nome do cidadão. Vou até voltar lá para a gente poder, você poder entender o que eu estou te falando. Já andamos, hein? O gestor de contrato, designado para coordenar e comandar o processo de gestão e fiscalização da execução contratual. Então, eu tenho também esse gestor do contrato, tu deixa em QAP, tá? Porque o fiscal de contrato não é citado como, ele é citado como acompanhamento da execução dos contratos, mas ele não é citado como fiscalização. Então, eu tenho o gestor de contrato e o fiscal de contrato que se enquadram nessa nomenclatura lá do artigo 63, né? Aqui, 61. E definitivamente por essa agente ou comissão, que é o pessoal da CREM, né, que vai receber aí o material, vai ver as adequações e por aí vai. Tá? Ah, tá, desculpa. Você tem que prestar atenção também aqui no prazo, tá? É, até 15 dias da comunicação escrita do contratado. O contratado comunicou que está entregando, esse fiscal aqui ou esse agente aqui, ele vai ter que ir lá em 15 dias e fazer esse recebimento provisório. E depois definitivo por quem o OD determinar. Nos casos de materiais e locação de equipamentos, provisoriamente, para efeito de posterior verificação de conformidade do material com a especificação e definitivamente por agente ou comissão designada pelo OD. Isso aqui é quando chega lá no, né? Chega no OMOX, por exemplo. O pessoal do OMOX vai receber, vai bater cara a crachá. O que está escrito na nota? O que eu estou recebendo? Está batendo? Tá, então está aqui, ó. Para efeito de posterior verificação de conformidade do material com a especificação. Né? Por quê? Porque eu posso ter solicitado algo no início lá da licitação, mas o pessoal do OMOX não sabe o que é. Quem vai verificar isso é essa comissão designada pelo AD, ou a gente, né, individualmente. O contratado é obrigado a reparar, corrigir, remover, reconstruir ou substituir as suas expensas, no total ou em parte, o objeto de contrato em que se verificarem vícios, defeitos ou incorreções resultantes da execução ou de materiais empregados. Nos casos de aquisição e locação de alto custo, o recebimento será feito mediante TREM e nos demais mediante recibo na nota fiscal correspondente. Nos casos de aquisição e locação com valores iguais ou inferiores às despesas de alto custo, fica a critério do OD
designar a comissão para o recebimento do material, tá? Aqui é interessante também que os senhores marquem aí que tem um determinado ponto que só recebe via trem. O recebimento provisório ou definitivo não exclui a responsabilidade civil pela solidez e segurança da obra ou do serviço, nem ético-profissional pela perfeita execução do contrato dentro dos limites estabelecidos pela lei ou pelo contrato. O prazo de recebimento provisório ou definitivo deverá ser informado no edital de licitação correspondente. Então, olha só, o edital de licitação, que você vai aprender na aula de licitações, tá? É que determina tudo o que vai acontecer. Então, esse prazo de recebimento provisório ou definitivo está lá no edital de licitação, tá? Então, tudo está escrito no edital. Gestor de contrato, isso, tá? Beleza. Tá? Então, o recebimento provisório poderá ser dispensado nos casos previstos em legislação específica. Então, nós temos aqui algumas peculiaridades, tá? Mesmo eu recebendo, está lá no parágrafo 4º, recebi provisório ou definitivo, essa responsabilidade civil pela solidez e segurança da obra ou do serviço, nem ético profissional pela perfeita execução do contrato, dentro dos limites estabelecidos pela lei ou pelo contrato. Por exemplo, se eu faço um serviço de engenharia, né, eu construo uma casa, o engenheiro, ele é responsável por um determinado prazo por aquela casa. Qualquer coisa que aconteça com aquela casa, né, o engenheiro é responsável. Então, quando o exército contrata alguém para fazer alguma coisa, falando sobre obra, tá? Então eu tenho uma garantia de que isto não vai rachar, de que isto não vai quebrar, de que isto, aquilo, outro. Eu tenho uma garantia ali, se eu não me engano, é de 10 anos, tá? Mas isso não faz parte da FOG de vocês e eu posso estar errado quanto ao prazo, mas se eu não me engano, são 10 anos. Quando se tratar de material fornecido pelo OP, que é o órgão provedor, os agentes que procederem ao recebimento e exame do material adotarão as seguintes providências. Você percebeu? Nós estávamos falando até agora de material licitado, ou seja, empresas particulares, privadas estão me entregando algo. Agora nós estamos falando de OP. Quanto às guias de remessa, transferência ou de fornecimento quitadas, uma via acompanhará o documento de recebimento para que sejam registradas no sistema corporativo de controle patrimonial utilizado no comando do Exército de acordo com o estabelecido na legislação específica. Outra via será remetida ao OP que forneceu o material. Recebi o material, então eu tenho duas vias aí, ó. Uma via acompanha o documento de recebimento para que seja lançado lá no controle patrimonial e a outra via volta para o OP que forneceu o material. Serão feitas referências às alterações detalhadas no trem para que sejam registradas no sistema corporativo de controle patrimonial utilizado no comando do Exército, de acordo com a legislação específica. Então, qualquer alteração que for feita vai ser colocada no trem. Quanto aos termos, né, os termos de recebimento, uma via para a fiscalização administrativa da OM, uma via para o OP que forneceu o material, as demais, as partes interessadas, segundo o previsto em legislação específica, e todas elas mencionarão as irregularidades encontradas e os bens rejeitados com declaração dos motivos da rejeição. Ó, prestou atenção? Remeter às demais partes interessadas cópias das folhas do boletim onde constem a ordem para inclusão em carga ou registro no sistema corporativo de controle patrimonial utilizado no Comando do Exército, autenticadas pelo fiscal administrativo de acordo com a legislação específica, e realizar a inclusão em carga e no registro contábil do material. Professor, quem são essas demais partes interessadas? Às vezes é a região militar, né? Às vezes é o órgão gestor do material. Por exemplo, vou botar aqui um exemplo bem chulo. Aquelas canastras de saúde, né, que tem lá na seção de saúde, boa para fazer um churrasco, né? Elas são material de campanha, exemplo. Elas estão relacionadas, né, na DESAL, na Diretoria de Saúde. Então, quando eu faço qualquer coisa de recebimento, de descarga, qualquer coisa, eu tenho que mandar uma cópia, né? Demais partes interessadas são esses órgãos gestores também. Então, o OP recebe, o órgão gestor recebe, né? Às vezes, até o comando do Exército recebe, porque determinados materiais têm todo um controle, né? Então,
toda divergência no recebimento e exame, no que se referir ao estado, à quantidade, à qualidade ou a qualquer outro aspecto dos materiais, serviços e obras, deverá ser levado imediatamente ao conhecimento do OD, que tomará a decisão em sua esfera de competência. Professor, mas não era com o fiscal? Rapaz, decora o que está escrito. É o OD que tem que tomar conhecimento. Por quê? Porque o OD é que é o real responsável pela, né, por tudo ali que tem valor patrimonial dentro da unidade. Se a má qualidade dos materiais, serviços e obras ou qualquer falha somente vier a ser constatada posteriormente, a responsabilidade caberá, como é que o raio é bonito, né? Aos membros da comissão que os tenham recebido e examinado em parecer unânime. A OD, se tiver decidido em definitivo, em divergência com o parecer unânime da comissão. E subsidiariamente aos membros da comissão que colaboraram na decisão divergente do OD. Tá? Então, o senhor já sabe aí qual é a diferença de subsidiária com o outro nome que me falhou a memória agora, né? Se você vai de mãozinha dada ou se você paga a conta toda. Mas assim, eu tenho os membros da comissão, se eles receberam com parecer unânime, e eu vi que o troço tem má qualidade, então eles vão pagar por isso aí, tá? Vão ter responsabilidade. Ao OD, se ele tiver decidido, mesmo com parecer unânime da comissão, dizendo que não presta, tá? E aí, subsidiariamente, todo mundo se disser que, não, que presta e que não prestou. Ao fiscal administrativo e ao agente executor, nos casos previstos no inciso 1 do artigo 57 desse regulamento, o OD, quando tiver solucionado em definitivo qualquer divergência surgida pelo compartilhando o agente, dela compartilhando, desculpa, o agente cujo ponto de vista houver sido esposado por ele. E aos especialistas ou técnicos quanto à qualidade e funcionamento, se tiverem dado parecer favorável à aceitação dos bens. Então, prestem atenção. O fiscal e o agente executor, né, se ele recebeu o material e não falou nada. Se o material já estava com má qualidade quando ele recebeu. A OD, quando tiver solucionado em definitivo, qualquer divergência surgida. Ou seja, o camarada falou, não, pô, peraí, o troço está ruim. O outro falou, tá bom. Aí o OD falou assim, tá bom. E tocou pirão, ele se ferra, né? Se ele compartilhou. E o agente também vai junto com ele. O cara que falou que estava bem e que não estava. E aí os especialistas ou técnicos, aquele pessoal que nem faz parte da comissão, mas foi solicitado para ele um parecer e ele deu o parecer favorável, mas o troço não prestava. Se os especialistas ou técnicos opinaram pela não aceitação de qualquer artigo, nenhuma responsabilidade lhes caberá se este for aceito. O parecer do técnico ou especialista será entregue ao presidente da comissão. Prestou atenção? O parecer do técnico especialista que foi designado para fazer o parecer, ele entrega para o presidente da comissão. O presidente da comissão é quem entrega para o fiscal. Nos casos de haver alteração no recebimento de material oriundo de outro OM, caberá à OM de origem realizar o respectivo processo apuratório, cuja solução deverá ser encaminhada ao escalão imediatamente superior para fim de ratificação ou retificação e outras providências cabíveis. Então vamos lá. Uma OM está passando o material para outra OM. O material pertence a quem? A OM que está distribuindo o material até que o material seja recebido na segunda OM. Então, se quando chega lá na segunda OM, a segunda OM vê que o material tem alteração, a OM que está passando o material, a primeira OM, ela que é responsável pelo material. O material é dela e ela vai ter que realizar o respectivo processo apuratório do que aconteceu para resolver a alteração. Entendeu? Isso aqui é uma coisa óbvia, mas que às vezes enrola a cabeça. Da inclusão no patrimônio. Olha aqui, preste atenção. As inclusões no patrimônio de uma OM decorrem de, eu tenho cinco situações, aquisições diretas de bens móveis e imóveis, recebimento de material fornecido pelo OP, transferência de material de outro OM, doações e materiais fabricados, transformados, recuperados ou encontrados em excesso nas conferências de carga. Prestou atenção? Quando eu compro, aquisição é compra, quando eu compro direta, né, diretamente bens móveis e imóveis, quando eu recebo material fornecido pelo OP, órgão provedor, quando eu tenho a transferência de material vinda de outro OM,
quando eu tenho doações, mil, qualquer pessoa, quando eu tenho materiais fabricados, transformados, recuperados ou encontrados em excesso nas conferências de carga. Tudo isso aí vai ser incluído no patrimônio, né, da OM, beleza? A inclusão em carga de material e ou conjuntos será realizada com valor contábil unitário, conforme o documento de origem e com todas as especificações que permitam a sua fácil identificação, obedecida à nomenclatura regulamentar existente. O material será registrado em moeda nacional. Ah, mas professor, foi comprado lá fora. Transforma-se o dólar em moeda nacional e coloca o valor que foi adquirido e com a data de aquisição ou recebimento. Os bens em condições de uso e que não estejam em carga serão incluídos no patrimônio, tendo por base o valor justo de mercado. Quando não existir artigo correspondente no comércio, as inclusões serão procedidas após a fixação dos preços por comissão nomeada para esse fim, inclusive para os artigos cujos valores não constem de documento hábil. Outras situações referentes à inclusão de material em carga serão reguladas por legislação específica. Então, o que eu tenho que saber é: o material ele vai ser incluído em carga com valor contábil unitário em moeda nacional, com data de aquisição ou recebimento, conforme o documento de origem, que pode ser nota fiscal, pode ser declaração de doação, pode ser o diabo A4, com todas as especificações que permitam a sua fácil identificação, obedecida à nomenclatura regulamentar já existente. Tá? Quando não existir um troço com o mesmo valor, eu vou ter que designar uma comissão para fixar o valor disso. Tá? E outras situações, né, é legislação específica. Os bens imóveis serão incorporados ao patrimônio com base no valor expresso na escritura ou em outro documento apropriado, conforme a legislação federal específica, acrescido, quando for o caso, do valor das benfeitorias. A ordem para inclusão de material em carga será exarada pelo OD. A ordem para inclusão de material em carga será exarada pelo OD, nos termos apresentados pela comissão ou documentos emitidos pelos agentes que receberam os materiais, devendo essa ordem ser publicada em boletim administrativo. As OM geralmente usam esse boletim administrativo dentro do boletim interno, tá? Então, mas guarda o boletim administrativo, que é o que está escrito aqui. Eu queria só que você prestasse atenção para um detalhe. Em algumas unidades, quem faz essa publicação é o fiscal administrativo. Para fins de RAI, para fins da prova de vocês, você tem que esquecer aquilo que você vê de errado na sua OM, na sua unidade, tá? Essa ordem de inclusão de material em carga é exarada pelo OD. Ah, mas foi delegado. Delegado não é o caso. Aqui é o OD, tá? Então, o que me interessa é o OD. Da publicação em boletim administrativo constarão o número e a data do trem ou do documento de origem, o número do documento que autorizou a despesa, quando for o caso, origem do material, nome e endereço do OP ou do fornecedor, quantidade, nomenclatura e especificações, desculpa, do material, de maneira a permitir sua fácil identificação, preço unitário em algarismos, número e data do documento de entrega, que é a nota fiscal ou documento equivalente, e valor total do material nele constante. E alterações assinaladas com as medidas adequadas a cada caso. Então, isso aqui também é interessante o senhor saber, mas é muito parecido com o restante das coisas. Dos registros contábeis. Quem faz os registros contábeis? Né? Os registros contábeis. As normas e procedimentos contábeis são estabelecidos pelo órgão central do Sistema de Contabilidade Federal. É bom saber. Tá? Não é a SEF, não é a Seconsex, não é o, né, sei lá o quê. É as normas e procedimentos contábeis são estabelecidos pelo órgão central do Sistema de Contabilidade Federal. Cabe à setorial contábil do Comando do Exército expedir orientações acerca dos procedimentos para os registros contábeis dos atos e fatos da gestão orçamentária, financeira e patrimonial,
no âmbito do comando do Exército. Tá? Então, né, a setorial contábil do comandante do comando do Exército, você já sabe quem é. Os registros contábeis serão realizados no CIAF e no Sistema Corporativo de Controle Patrimonial em uso no comando do Exército. Eu tenho lá o CIAF, tem que estar batendo com o meu SiscoFIS. O artigo 70 diz o seguinte: os registros estarão em ordem quando observar os princípios contábeis e as disposições que regulam o assunto, e em dia quando contiverem todos os registros efetuados até a véspera da data da verificação ou da passagem de função. Prestou atenção? Questãozinha de prova. Quando seca, os registros contábeis estão em ordem, quando observa os princípios contábeis e as disposições que regulam o assunto. Quando é que eles estão em dias? Quando contiverem todos os registros efetuados até a véspera da data de verificação ou de passagem da função. Os registros contábeis serão encerrados no último dia útil de cada mês, no encerramento do exercício financeiro, na extinção de unidade gestora e, quando for o caso, na realização de tomada de contas extraordinária ou especial. A retificação dos registros contábeis será realizada por meio de lançamento de estorno ou complementar no respectivo sistema corporativo em uso no comando do Exército, com base em documento hábil específico, e conterá um histórico sucinto dos ajustes realizados. Prestou atenção? Não é muito diferente, não. Isso, solidária ou subsidiária. Muito obrigado aí, Roma. Sargento Roma, cursinho de raio-x, né, Roma? Então, assim, ó, quando houver retificação de registros contábeis, ela tem que ser realizada por meio de lançamento de estorno ou complementar no respectivo sistema corporativo de uso do comando do Exército, com base em documento hábil específico e conterá um histórico sucinto dos ajustes realizados. Então, olha só, o SiscoFIS, quando foi criado para controlar o material, todo ele. Então, eu criei uma nomenclatura só. Não, a tentativa de uma nomenclatura só. Então, quando eu faço qualquer coisa, o cara coloca ali. Aí lá o Colog vai lá e consegue, né, ver todos os registros. Então, a gente consegue controlar todo o material. Antigamente, na época que o nobre colega de vocês aqui entrou no Exército, isso não existia. Era meio de fichas, né? As fichas cor-de-rosa, ficha verde, ficha amarela. Era um saco. Vamos lá. Da distribuição e das frações da organização militar. Os setores de material, que são os almoxarifados e depósitos da OM, farão entregas de suprimentos necessários às frações e dependências internas, mediante ordem de distribuição publicada em boletim administrativo da OM ou, em casos excepcionais, ordem verbal do comandante. Então, tem duas formas do material chegar lá na ponta. Eu tenho uma ordem publicada em boletim administrativo ou uma ordem verbal do comandante. O responsável pela fração ou dependência receberá o bem mediante quitação no documento de remessa e formalizará o recebimento do material distribuído dentro do prazo de 5 dias úteis, detalhando se está sem ou com alteração. Então vamos lá. O comandante dá a ordem, o material vai ser distribuído para a CCAP, né? Aí o comandante da CCAP, ele vai receber esse material, vai assinar lá, fazer a quitação no documento de remessa, porque eu tenho um documento de remessa do almoxarife para a companhia. E ele formaliza esse recebimento desse material distribuído dentro de um prazo de 5 dias úteis, detalhando se esse material está com ou sem alteração. No caso de ordem verbal, o responsável pelo recebimento do material emitirá imediatamente o pedido, devendo a ordem de distribuição ser confirmada em boletim administrativo da OM. Prestou atenção? O camarada pode receber uma ordem verbal, o comandante lá da unidade vai lá e fala, manda lá para a CCS. O comandante da CCS vai receber esse material e ele emite o pedido desse material. O material já está na mão dele, mas ele emite um pedido. Para quê? Para que seja feita a parte documental e essa distribuição seja publicada em boletim administrativo da OM, tá? Isto aqui é o que tem que acontecer de acordo com o RAE. Na minha unidade não acontece isso. Porra, infelizmente a gente não pode cobrar que você veja exemplos corretos todos os dias. Mas eu quero que você preste atenção naquilo que está escrito no RAE.
No caso de indisponibilidade do sistema corporativo de controle patrimonial em uso do Comando do Exército, a distribuição de material poderá ser realizada mediante pedido provisório, devendo tal ato ser registrado em até 8 dias úteis após cessar os motivos do impedimento de lançamento no sistema. Digamos lá que deu um bug aqui, parou o sistema. Eu vou parar de trabalhar, vou parar de distribuir material porque o sistema não existe? Não. Eu vou fazer pedidos provisórios, eu vou documentar isso, né? E quando o Cisco FIS voltar, eu vou lá e jogo isso dentro do sistema. Beleza? Eu tenho um prazo de 8 dias úteis. Por que 8 dias úteis? Porque tem que ter expediente, a sessão tem que estar aberta, o homox tem que estar aberto para você poder fazer esse lançamento. No âmbito da OM, o detentor do material somente poderá redistribuí-lo mediante autorização do chefe imediato ou comandante da OM e pedido formal encaminhado ao fiscal administrativo. Prestou atenção? O material já pertence ao OM, o material já foi recebido pela OM, o material já está em algum lugar, né? E o cara quer redistribuir. Vai ter que ter autorização do chefe imediato ou do comandante da OM. E esse pedido formal tem que ser encaminhado ao fiscal administrativo. A distribuição de peças do fardamento será procedida conforme a legislação específica. O material necessário às subunidades e frações destacadas será fornecido pela OM a que pertençam. Isso é óbvio, né? Não precisa nem ler um negócio desse. A OM que tiver dificuldade para apoio à subunidade ou fração destacada poderá solicitar, por intermédio dos canais de comando e da região militar, que a subunidade ou fração seja suprida por outro OM ou diretamente pelo AP. Tá? Então, às vezes eu tenho situações lá na Amazônia, por exemplo, que eu tenho lá uns PF lá que estão lá no meio do nada e eu não tenho como a unidade mesmo ir lá levar o material. Né? Eu já vi isso acontecer e aí é solicitado para a região militar resolver. Né? Quando eu estava em Santa Rosa do Purus, em 1999, demorava-se 8 dias de balsa para chegar por lá, saindo de Sena Madureira, e aí o pessoal pedia apoio da RM para levar material via helicóptero. Então a RM ia lá e levava o material, né? Já levava de lá mesmo, não passava na minha unidade para levar o material para a subunidade que está lá. Já trazia direto da região militar, ou do próprio órgão provedor, já trazia direto. Né? Então o órgão provedor, ao invés de distribuir para a OM, para a OM levar, já levava direto para Santa Rosa do Purus. Quanto à subunidade ou frações destacadas receberem materiais diretamente do OP ou fornecedores, os comandantes desta subunidade ou fração destacada emitirão o trem, de acordo com o artigo 57 desse regulamento, no que for aplicável, remetendo para a OM de vinculação, a fim de ser realizado o respectivo registro contábil. Olha aí. Na ocorrência da situação prevista no parágrafo 2º desse artigo, quando houver efetivo insuficiente de oficiais na subunidade ou fração destacada, a CREM poderá ser composta por 2 membros, sendo um deles o respectivo comandante. Quem é o comandante? Um oficial. Então já tem um oficial, aí vou ter lá um graduado, vou ter só 2 elementos e eu vou fazer a CREM. Beleza? Mas aqui é uma situação específica. No âmbito da OM, a distribuição de material para emprego e uso individual é feito pela subunidade, sob a responsabilidade dos encarregados de material e a fiscalização dos seus respectivos comandantes. Então, olha só. Material de uso individual é a subunidade, né, que faz a distribuição do material. É de responsabilidade do encarregado de material, que é o subtenente, e a fiscalização disso do comandante da unidade. Da subunidade. Antes da distribuição para emprego ou uso individual, as frações da OM identificarão os materiais permanentes. Quanto ao fardamento, serão observadas as prescrições da legislação específica. Os materiais que estiverem em depósito há mais tempo terão obrigatoriamente a preferência nas distribuições conforme a legislação específica. As distribuições normais de artigos devem obedecer às tabelas organizadas pelos respectivos órgãos gestores responsáveis. E os artigos não constantes das tabelas citadas no parágrafo 1º deste artigo serão organizados e distribuídos pela administração da OM conforme os recursos disponíveis. Essa parte aqui, gente, é só você raciocinar com o dia a dia na tua casa. Né?
Você tem que lembrar. É isso aí, foi procapsal, né, Roma? Foi raio-x, não, pô, foi procapsal. Urgência e emergência. Eu quase nem estava lá para fazer. Mas volta aqui para o artigo 75. É óbvio que você vai usar aquilo que a data de validade está mais próxima, né? Você vai guardar lá creme de leite. Quando você vai usar o creme de leite, você vai lá e pega aquilo que está com a validade mais próxima. Então, aquilo que está há mais tempo no teu depósito, você usa primeiro. Aquilo que você comprou ontem vai ser usado depois. É a mesma coisa. Então, o material que está no depósito há mais tempo terão obrigatoriamente a preferência na distribuição. Então, obrigatoriamente, nunca, excepcionalmente, por aí vai, tudo, né? Eu tenho que prestar atenção. Da descarga. Em face dos termos das comissões, a descarga do material é ordenada pelo OAD, pareceres do fiscal administrativo, relatório de sindicância, termos circunstanciados administrativos, inquéritos ou tomadas de conta. Tá? Então, quem é que manda? O OAD. Quem é que dá parecer? Fiscal administrativo. E aí eu tenho os relatórios de sindicância, termos circunstanciados administrativos, inquéritos ou tomadas de conta. Os motivos gerais para a descarga de material são a inservibilidade para o fim a que se destina, não sendo suscetível de reparação, recuperação ou transformação, a perda ou extravio, o furto, roubo, peculato, apropriação indébita ou demais delitos contra o patrimônio e outros motivos justificados. Eu tenho aqui uma questão de prova, eu tenho aqui quatro alternativas, falta só a quinta, eu boto uma errada e você marca a errada, né? Então, assim, ó. Inservibilidade para o fim a que se destina, ou seja, uma impressora que não imprime mais. Ela está inservível, não tem conserto, não tem reparação, não tem transformação. Então ela vai ser descarregada. Perda ou extravio. Se perdeu ou extraviou, acabou. Se foi roubada, furtada, peculata, apropriação indébita ou demais delitos contra o patrimônio, também. E outros motivos justificados. Professor, quais seriam esses outros motivos justificados? Não faço a menor ideia, mas aqui está escrito outros motivos justificados e o senhor tem que saber que motivos justificados também podem levar à descarga. A descarga dos bens classificados como controlados, conforme disposto no artigo 53 desse regulamento, ficará sujeita à autorização do escalão superior, segundo legislação específica. Esse escalão superior seria o órgão gestor, aquilo que eu falei lá da Dessal, né? As canastras lá de saúde só podem ser descarregadas mediante autorização da diretoria de saúde. Então, é lindo de se ver. A homologação da descarga de material controlado será procedida pelo órgão gestor responsável mediante solicitação da RM, do Grupamento de Engenharia ou Grupamento Logístico de vinculação da OM detentora, de acordo com a legislação específica. Então, aqui eu tenho aqui, ó, uma sequência, tá? Qualquer unidade tem, né, uma RM, um grupamento de engenharia ou um grupamento logístico de vinculação. Então, toda a OM está vinculada a alguém. Então, ela comunica a RM, por exemplo, ela comunica a RM solicita ao órgão gestor, o órgão gestor diz, vai com Deus, manda para a RM e a RM autoriza a OM, tá? Quando se tratar de subunidade incorporada, o documento será avisado pelo seu respectivo comandante. E não estamos falando aqui do comandante da subunidade, né? Mas estamos falando do comandante da unidade. O fiscal administrativo encaminhará a solicitação da descarga ao OAD com seu parecer. Nós já tínhamos visto isso. Quando o camarada solicita, ele, né? Subunidade incorporada, o respectivo comandante da subunidade. Então eu falei da unidade, não, da subunidade. Então, olha só, eu era sargento de saúde do 6º Batalhão de Engenharia de Combate. Cheguei lá, eu tinha 200 lençóis que já estavam lá há mais de 10 anos guardados. E eu tinha as canastras de saúde todas incompletas, com material enferrujado, tudo detonado, tudo acabado, né? Então, eu solicitei a descarga do material. Aí, encaminha para o fiscal, né? O fiscal leva a OAD. O fiscal deu o parecer dele, o OAD mandou publicar e solicitou a diretoria de saúde para descarregar as canastras, né? A ordem
da diretoria de saúde foi: as canastras, o conteúdo das canastras vai ser descarregado. A canastra não. Então a canastra vazia continuou lá na carga da seção de saúde da unidade para fins de levar para o campo. Então a gente colocava, a gente montava as canastras com o material que a gente achava necessário para a missão e levava. Mas todas aquelas pinças, tesoura, não sei do que, tudo foi descarregado, né? E os lençóis de imediato, porque não é material controlado, né? Então, morreu por ali. Mas eu quero que você entenda que alguém solicita a descarga, o fiscal administrativo dá o parecer dele e a descarga é o OAD que determina. O OAD examinará os documentos a que se refere os artigos 77 e 78, ou seja, o pedido de descarga e o parecer do fiscal, e conforme o caso, determinará as seguintes providências. Aqui dá um nozinho na cabeça às vezes, mas eu quero que você entenda. Vamos lá. Lembra da inservibilidade? Então, se o material é inservível, ele descarga quando o material preencher simultaneamente as três condições abaixo. Olha bem, se o material é inservível e tiver nessas três, ele vai ser descarregado de imediato. For de tempo de duração indeterminado ou tiver atingido o tempo mínimo de duração previsto. Então, por exemplo, as canastras, só que ela era controlada, né? Tá lá no item 3, eu não podia descarregar. Mas digamos lá o meu lençóis, ele está de tempo de duração indeterminado? É, mas ele tá, já atingiu o tempo mínimo de duração previsto, que seriam 2 anos, ele tinha 6, então está dentro do número 1. For de valor líquido contábil igual ou inferior a 10% do limite estipulado para aquisição de materiais por meio de dispensa de licitação. Vocês disseram para mim aí que é mais ou menos 300 mil. Então, se eu tiver um valor contábil igual ou inferior a 30 mil, que é 29 mil e qualquer coisa aí, que depois você multiplica aquele valor lá, eu posso também, né? Prevista na legislação por regulação de licitações, contrato de administração pública. Então, valor de 10% daquele valor lá. Ou melhor, né? É de 29, né? Então, é de 2.900. É, for de valor contábil igual ou inferior a 10% do limite estipulado. O limite estipulado é 29 mil e qualquer coisa que alguém escreveu aí. Então seria 2.900. Se o valor for igual ou menor, também está previsto no caso de inservibilidade para descarga. E não for controlado. Então eu tenho aqui três condições para ele ser descarregado imediatamente no caso de inservibilidade. E se for inservível e não estiver em qualquer um dos itens? Então eu tenho lá, ó. Nomeação de comissão de exame e averiguação do material, quando ocorrer como material qualquer uma das condições abaixo. Então, qualquer uma daquelas três condições ali necessárias, elas não forem obedecidas, eu tenho que nomear uma comissão. Então, isso aqui também é questão de prova. Se o material não tiver atingido o tempo mínimo de duração, eu tenho que abrir uma comissão. Se ele for de valor líquido contábil superior ao previsto no item 2, que seria lá 10% do valor de despesa, ou seja, tiver o valor de 2.900 e qualquer coisa acima, também tem que ser aberta uma comissão. E se ele for controlado, tem que ter a comissão. Tá? E aí eu tenho a letra C, né? Nós falamos da inservibilidade, nós falamos agora da letra B, e eu tenho aqui, ó, abertura de sindicância, sempre que houver indício de imperícia, imprudência ou negligência. Então, na inservibilidade, eu tenho descarga automática se eu tiver os três itens lá sendo obedecidos. Se eu não tiver qualquer um dos itens obedecido, eu tenho que nomear uma comissão de exame de averiguação de material. E se eu tiver, né, indício de imperícia, imprudência ou negligência, eu tenho que abrir uma sindicância, tá, para apurar quem é o responsável. Ou abertura de termo circunstanciado administrativo em substituição à sindicância, desde que reunidos os seguintes requisitos: prejuízo de baixo custo, responsável pelo dano previamente identificado, ausência de indício de conduta dolosa ou de má-fé, ainda que de forma subjetiva, e inexistência de ato normativo específico que determine a instauração obrigatória da sindicância. Tá? Então, eu quero só te lembrar o seguinte: substituir a sindicância, eu preciso que haja imperícia, imprudência ou negligência, tá? Então,
para haver a substituição da sindicância é porque eu tive um prejuízo de baixo custo, o responsável pelo dano previamente identificado, eu tenho ausência de indício de conduta dolosa ou de má-fé, ainda que de forma subjetiva, e inexistência de ato normativo específico que determina a instauração obrigatória de sindicância. Mas subentende-se que a sindicância ela só seria aberta se houver imprudência, imperícia ou negligência. Então, para eu substituir a sindicância por termo circunstanciado administrativo, eu tenho a negligência, imperícia ou imprudência, mas eu tenho prejuízo de baixo custo, por exemplo. Tá? Então, é isso que ele está querendo dizer. E aí eu vou para a letra E: instauração de inquérito policial militar sempre que houver indício de crime. Lembra da inservibilidade? O camarada lá chegou um fuzil lá e saiu quebrando a porra do negócio para atirar na cabeça de alguém. Então, o camarada cometeu uma tentativa de crime, então ele vai ser uma instauração de inquérito policial militar. Nos casos de perda ou extravio, preste atenção, hein? Eu tenho a letra A e a letra B. Descarga, quando se tratar de material que preencha simultaneamente as três condições referidas nos itens da linha A, do inciso 1, do caput desse artigo, e tenham sido indicado em documento circunstanciado o responsável pelo ressarcimento do prejuízo ou a existência de causa que justifique sua imputação à União. Então, perdeu ou extraviou, exemplo, tá? O barco, a balsa que estava levando material para Santa Rosa do Purus em 2000, ela afundou, né? O que que tinha dentro? Tinha uma academia de musculação que estava sendo levada para o PEF, né? As anilhas, um negócio lá. Aquela merda toda foi para o fundo do rio, né? O pessoal conseguiu pegar os fuzis, conseguiu pegar as mochilas, conseguiu pegar um material ou outro, mas quando a balsa virou, virou com aquelas anilhas tudo lá embaixo. Quanto é que custa as anilhas? Porra, na época, né? Foi dado o quê? Descarga. Por que foi descarregado? Porque não havia a quem, né, ter um responsável pelo ressarcimento daquele material e aí foi imputado para a União. E eu tenho abertura de sindicância quando não estiver caracterizada a responsabilidade pelo ressarcimento do prejuízo. Eu sempre brinco, tá? Toda unidade tem um codon. Quando eu abro uma sindicância, eu estou procurando o codum, tá? Então a sindicância procura alguém, procura um responsável, tá? Então, se eu não tenho a caracterizada responsabilidade de alguém, eu abro a sindicância para ressarcir o prejuízo. É isso que o RAE manda. E nos casos de furto, roubo, peculato, apropriação indébita ou demais delitos contra o patrimônio, não é crime? Instauração de IPM, beleza? Nos casos de material excedente ou obsoleto, pô, meu amigo, você escreveu sem áudio e agora tu fez uma pergunta. Que merda em engenharia sou dessa bosta. Eu não entendi a tua pergunta ou afirmação, mas tudo bem. Vamos lá. Nos casos de material excedente ou obsoleto, poderá ser realizada a descarga para fins de alienação após autorização ou determinação do escalão superior, tá? Então, quando o material está excedente ou ele está obsoleto, ele pode ser realizada a descarga para fins de alienação. Alienação seria o quê? Venda, né? Passar para frente. Exemplo, tá? A parede de raio-x do Comando de Fronteira Acre, quarto bis. Foi recebido o aparelho, já recebeu um aparelho que foi vindo de outra OM. Foi colocado lá, ele funcionou durante 4, 5 anos. E aí parou de funcionar. Aí existia, né, uma escola lá interessada em comprar esse material, porque não ia utilizar para o fim a que se destina, mas ia utilizar para fins de aprendizado, né, dos técnicos de radiologia. Aí esse aparelho ia ser desmontado e jogado fora. Aí o exército alienou ele, né? Foi autorizada a descarga e a venda baratinho lá para a escola poder formar, tá? Senai, Senac, um porra desse aí. Os bens móveis inservíveis, os ociosos e os recuperáveis poderão ser reaproveitados mediante transferência interna ou externa. Lembra do material inservível? Ele tem que ser, para fim de descarga, não passível de transformação, reaproveitamento, né, em nada. Então, quando eu tenho como recuperar, aí eu, peraí, eu posso transferir ele interna ou externamente, tá? Por exemplo,
Eu tenho lá uma mesa que está com o pé quebrado. Eu tenho como consertar o pé? Tenho. Ela não tem mais interesse para mim, mas ela pode ser útil noutra subunidade. Então ela vai ser transferida internamente, tá? Então é mais ou menos isso que acontece aqui no parágrafo 2º. No despacho do OD que determinar a descarga, constará o destino da matéria-prima, quando for o caso, e a imputação do prejuízo a terceiros ou à União. Né? Então, toda vez, né, dependendo da situação que houver a descarga, de quem é o prejuízo? Inclusive na inservibilidade. Tá? Ficou inservível. Pô, mas peraí, quebrou por quê? Ficou inservível por quê? Não, pelo uso. Ah, pelo uso, a União. Não, foi porque o soldado quebrou esse negócio aqui e tal, não sei o quê. Então aí o soldado vai pagar o conserto. Não é o conserto, não. O bem, se ele for descarregado. A descarga de bens fornecidos pelo OP será registrada no CIAF e no Sistema Corporativo de Controle Patrimonial em Uso no Comando do Exército, de acordo com a legislação específica. Então, quando eu descarrego o material, eu tenho que te registrar no CIAF. Por quê? Porque eu vou ter a perda, né, do patrimônio. E eu tenho que dar baixa no troço que está lá no controle patrimonial. Parágrafo único. Quando a descarga resultar de termo circunstanciado administrativo, sindicância ou inquérito, cópias autenticadas das folhas do boletim interno onde consta a solução do processo serão remetidas aos órgãos competentes. Lembra da carga, quando eu estou dando entrada no material, os órgãos, né, que são competentes, né, os órgãos gestores, vão receber a cópia do boletim administrativo. E aqui é a mesma coisa. Quando eu tiver ali, né, a baixa, né, do material, também recebe do boletim interno. A comissão, exame e averiguação de material terá composição e prazo conforme previsto no artigo 58 e 140 desse regulamento. Ou seja, a comissão de descarga do material tem os mesmos atributos da comissão de recebimento de material. Tá? Então, aquela coisa lá, tem que ter tantos oficiais, tem tanto prazo, tem 8 dias e por aí vai. Tá? 8 dias úteis. Quanto ao exame, a CEAM verificará o estado do material e principalmente se ele é suscetível ou não de reparação, recuperação ou transformação. E quanto à averiguação, a CEAM verificará a causa do dano ou inutilização a fim de imputar o prejuízo aos detentores, aos usuários ou à União, conforme o caso. E se houve ou não motivo de força maior de que trata o artigo 135 desse regulamento. Eu tenho a previsão de quem são esses, né, atos de força maior, motivo de força maior, tá? Então, também tem que prestar atenção nisso. Você viu que o troço está virando uma teia de aranha. É um polvo com vários tentáculos. Sempre lembre, tá? Tudo no RAI tem que ter o CUDUM, mesmo que esse CUDUM seja a União, tá? Então, vamos lá para o artigo 3º parágrafo aqui. O termo de exame e averiguação de material, lembra do TREM, termo de recebimento e exame de material. TEAM, termo de exame e averiguação de material. O TEAM é descarga, o TREM é carga. Será enviado para a seção de conformidade dos registros de gestão e órgãos competentes de acordo com o previsto em legislação específica. Se o material tiver sido adquirido pela própria OM, o TEAM será lavrado em uma só via, destinada à seção de conformidade dos registros de gestão, salvo se tratar de bens controlados, casos que será aplicado disposto no parágrafo 3º deste artigo. Ou seja, vai ter que mandar para o órgão competente. Material controlado, o órgão competente tem que ter conhecimento. Na publicação de descarga de material em boletim administrativo da OM, constará conforme o caso o número e a data do documento de solicitação da descarga pelo detentor direto, o número e a data do TEAM, a quantidade, a especificação e o valor do material a descarregar, a decisão do termo circunstanciado administrativo, a solução da sindicância ou do inquérito, o destino na matéria-prima, a imputação do prejuízo e a data da inclusão do material em carga. Então, isto aqui eu tenho que ter na minha cabeça, tá, gente? Só que eu não tenho como ficar aqui comentando o que é o quê, para onde vai. Só que eu só tenho que ter uma ideia lendo, decorando aí, porque não tem para onde correr. Artigo 83. Os materiais serão examinados nos lugares em que estiverem depositados. Ó, nós estamos falando da descarga de material. Recebimento de material, ele entra pelo OMOX. A descarga do material, ele está lá na companhia, ele está lá na seção.
Aí o camarada solicitou a descarga, ele vai ser examinado lá naquele lugar. E que porventura estiverem danificados, serão acompanhados, tanto quanto possível, de suas partes componentes. Os materiais serão descarregados se forem considerados em mau estado e não se prestarem a reparos ou transformação, ressalvado o disposto no parágrafo 2º do artigo 76 desse regulamento. Né? Eu tenho que ter aquelas três condicionantes lá. Os materiais que forem considerados em mau estado, porém suscetíveis de conserto ou transformação, continuarão em carga com as observações pertinentes. Ou seja, eles vão ser, né, consertados ou transformados e vão continuar em carga e vão ter as observações lançadas. Os materiais que tiverem sido transformados em objetos de aplicação diversa à original serão descarregados com a antiga nomenclatura e incluídos em carga com a nova designação. Prestou atenção? Se eu transformei algo, ele vai ter que ser descarregado naquilo que ele era e vai ter que ter uma nova inclusão em carga, tá? As transformações em bens oriundos dos OP somente serão realizadas com prévia autorização do respectivo órgão gestor responsável. Ou seja, as minhas canastras lá, que foram solicitadas para retirar todo o material e descarregar o material que tinha dentro, mas a canastra continuou, ela poderia ter sido, né, transformada em outra coisa. Mas aí o órgão gestor falou, não, continua na seção de saúde, sendo utilizada para o fim a que se destina, porém o material que está dentro vai ser todo descarregado. Tinha material permanente, material de consumo lá dentro, quando eu cheguei. Então, eles vieram da onde? Do OP. Então, ele só pode ser realizada com prévia autorização do respectivo órgão. Né? Então, nós estamos falando aqui de transformação, só poderiam ser transformadas se houvesse essa observação, aí, essa autorização. Os materiais oriundos do OP, julgados em mau estado, com declaração de serem suscetíveis de reparo ou transformação, serão tratados de acordo com a legislação específica e serão descarregados na forma deste regulamento, serão substituídos mediante pedido eventual do OM à OP. Então, olha só, quando o material é julgado em mau estado, estão vindo do OP, e eles têm a declaração de serem suscetíveis de reparo ou transformação, serão tratados de acordo com a legislação específica de cada material. Né? E se eles forem descarregados na forma desse regulamento, serão substituídos mediante pedido eventual da OM à OP. Ou seja, eu descarreguei o material, o OP tem conhecimento, mas eu ainda tenho que pedir, né, essa substituição. Eventualmente, tá? Não é aquele automático. Parágrafo único. O pedido eventual a que se refere o inciso 2 do caput desse artigo não será emitido para bens cujo fornecimento é automático, conforme a legislação de cada órgão gestor responsável, salvo nos casos excepcionais de substituição resultante de necessidade imprevista. Né? Aqui eu posso citar o exemplo, por exemplo, na época do Covid, no respirador, deu pau, quebrou, né? Aí eu solicito a descarga e eu tenho que solicitar um pedido eventual, porque se eu esperar o automático, vai demorar. Né? Então, peço porque é o caso excepcional de substituição, tá? Só para você entender o que ele está querendo dizer aqui. O material de consumo será deduzido no sistema corporativo de controle patrimonial utilizado no comando do Exército, à medida que for distribuído na forma do artigo 72 desse regulamento, tá? Então, é automático ou eventual, vai lá, tá lá. Dos recolhimentos. Os materiais recolhidos ao almoxarifado ou aos depósitos da OM serão recebidos pelo encarregado do setor de material ou de depósito, devendo a quitação ser realizada no documento de recolhimento e o ato registrado no sistema corporativo de controle patrimonial utilizado no comando do Exército. Então, olha só, o material que foi recolhido ao almoxarifado ou depósitos da OM serão recebidos pelo encarregado do setor de material ou do depósito, devendo a quitação ser realizada no documento de recolhimento. Então, o material foi descarregado, já foi dada a ordem de descarga, ele tem que ser recolhido. Ele não vai ficar lá na seção de saúde até apodrecer. Então, ele tem que ser tirado da seção onde ele está e vai para o Almox, né? Ou para algum depósito dentro da OM. Parágrafo único. No documento de recolhimento constarão a quantidade e a espécie dos bens, a data do recebimento, o tempo mínimo de duração, o motivo do recolhimento, o prazo de validade do material, se houver, e outros esclarecimentos julgados necessários. Ou seja, o material
Ele não pode ser jogado lá num canto do Amox e ninguém saber o que é. Ele tem que ter isso aqui, ó, documento de recolhimento, tá? Aí ele vai ser recolhido. O material recolhido pela OM aos OP será recebido nestes por comissão nomeada, que lavrará termo de abertura, exame, avaliação e classificação. Né? Então o material, dependendo do material, ele vai para o OMOX e do OMOX ele vai para o órgão provedor. Tá? Aí o órgão provedor, quando recebe esse material, ele tem que lavrar um termo de abertura, exame, avaliação e classificação. A classificação a que se refere o caput desse artigo deve considerar o estado do material, dividido em quatro classes. Questão de prova. Primeira classe, material em bom estado e sem uso. Ou seja, tem material que pode ser recolhido ao OP sem nunca ter sido usado. Então ele está em bom estado e sem uso. De segunda classe, material usado, podendo ser reutilizado depois dos reparos indispensáveis. Então a primeira classe é o material que não precisa de nada. A segunda classe é aquele que está usado, porém pode ser, né, reparado. Né? A terceira classe, material inservível, com matéria-prima aproveitável pelo comando do Exército. E de quarta classe, material inservível, sem matéria-prima aproveitável pelo comando do Exército. Então, da primeira à quarta classe, eu tenho a classificação padrão. Primeira classe, material bom estado e sem uso. Segunda classe, material usado, porém ele pode ser reutilizado. Terceira classe, material inservível. Quarta classe, material inservível. O que difere a terceira da quarta? É que a terceira classe eu tenho uma matéria-prima que pode ser aproveitável e na quarta classe nem isso eu tenho. O material considerado de primeira e segunda classes poderá ser redistribuído às OM por conveniência do serviço depois de arbitrado o novo valor unitário e fixado o novo tempo mínimo de duração. Lembra do exemplo que eu falei do raio-x que veio de outro OM, veio do Hospital de Porto Velho. O Hospital de Porto Velho recebeu um raio-x novo e o raio-x velho foi mandado para Rio Branco. Né? Então, né? Show de bola. Funcionou por mais 5 anos, depois pifou. Pifou de vez, não teve conserto, inservível mesmo. Então, eu tenho isso aqui. Era um material de segunda classe. Era um material usado, porém, poderia ser reutilizado. Tá? Nos registros contábeis realizados pela OM, que receberem material redistribuído na forma do parágrafo 2º, que seria de primeira e segunda classe, a inclusão em carga conterá as seguintes observações. Então, o material terá lá, se ele for material de primeira classe, redistribuído e sem uso, ou material de segunda classe, redistribuído e usado. Da alienação. Alienação é a venda, ou leilão, né? É a venda. As OM poderão alienar, mediante licitação ou de acordo com a legislação específica, a matéria-prima que não tenha previsão de ser utilizada, bem como os resíduos de oficina, os óleos velhos lá, os óleos queimados. Né? Não sei se você sabe, o óleo queimado ele tem um preço, né? Ele tem um valor. Tanto é que quando você troca o óleo, o lugar lá onde você troca o óleo, o cara guarda o óleo velho. Aquele óleo velho ali ele é vendido. Então o Exército também pode vender isso. Os materiais adquiridos por qualquer OM e que forem considerados inservíveis, não comportando reparo nem transformação, poderão ser alienados na forma desse artigo. Os resíduos de oficina serão alienados, veja bem, aqui não é uma possibilidade, é uma ordem. Os resíduos de oficina serão alienados, em princípio, por peso ou volume, levando-se em conta a sua natureza. E nos casos específicos previstos em lei, as alienações poderão ser realizadas mediante dispensa de licitação. Tá? Você vai aprender o que é uma dispensa de licitação quando a gente entrar lá na lei de licitações. As importâncias resultantes das alienações previstas no artigo 88 desse regulamento tomarão os destinos previstos em legislação específica. Os preços de referência a serem atribuídos aos bens patrimoniais destinados à alienação serão estabelecidos por intermédio de laudos técnicos ou de acordo com a legislação específica. Tá? Então aqui, ó, qual é o preço? Como é que eu vou, né, vender esse óleo queimado, por exemplo? Né? Exemplo, tá, gente? Eu vou ter o quê? Ou um preço de laudo técnico, que seria o quê? Um preço de mercado, ou uma legislação específica que já me diz qual é o valor para eu poder alienar isso. Da movimentação de pessoal. Olha só que coisa linda, né? O RAI também fala da nossa movimentação. O militar ou servidor civil movimentado terá suas contas ajustadas pela OM de origem. Então o cara está movimentado, ele tem uma OM de origem, uma OM de destino.
Então, a OM de origem é que faz as contas, né, ajustadas aí pela OM de origem. Presta atenção que esse assunto também é chatinho. O desligamento será efetivado conforme o caso, obedecendo-se à seguinte sistemática. Eu tenho aqui 5 itens. Após a passagem de função, nos prazos previstos neste regulamento. Na data que houver sido fixada pelo escalão superior para passagem de comando, direção ou chefia. Após o recebimento da informação da OM de destino ou da OM gestora do próprio Nacional Residencial, que é o PNR, aqui em Brasília acontece muito isso, que o imóvel foi liberado quando previsto pelo órgão movimentador. Após o movimentado comunicar formalmente ao OM a que está vinculado que deseja seguir destino e receber posteriormente o que lhe é devido. E na ocorrência de situações previstas em legislação específica. Eu já passei pelo terceiro item aí, né? Eu estava em Rio Branco, quando fui transferido aqui para Brasília, e a minha transferência, né, meu desligamento, ficou condicionado ao PNR estar pronto. Então eu fui transferido em agosto de 2009, mas só fui liberado em março de 2010. E eu fui liberado rápido, porque a maioria do pessoal que foi transferido em 2009 demorou 2 anos para chegar aqui em Brasília. Né? Eu fui um dos sortudos, né? Eu nem queria vir, mas tudo bem. Então eu tenho aqui alguns itens aqui, quando que o desligamento é efetivado. A data de ajuste de contas será o último dia do trânsito. Então, enquanto o cara está em trânsito, ele pertence à unidade de origem. Ele não se apresentou na unidade de destino. Lembra que a unidade de origem é que é responsável pelo ajuste de contas. Então, o ajuste de contas é o último dia do trânsito. Professor, que porra é essa de ajuste de contas? É porque se houver algum aumento, se houver alguma alteração na legislação, se houver qualquer coisa, né, você vai receber a mais. E aí a OM de origem é que vai fazer esse lançamento aí. O militar ou servidor civil, quando movimentado, se for do seu interesse, poderá continuar no efetivo de pagamento da OM de origem até o mês correspondente ao último dia do trânsito. Digamos que o teu trânsito termine no dia 2 de abril. Então, até o dia 30 de abril, você pode continuar, né, no efetivo de pagamento da OM de origem. Eu não sei qual que seria esse interesse, eu não entendo muito dessa coisa de pagamento, tá? Mas o RAE prevê isso aí. No caso de não existirem recursos para o pagamento da ajuda de custo, e para a realização do transporte sob responsabilidade da União, o movimentado permanecerá adido à OM como se efetivo fosse até que os recursos sejam disponibilizados. É a parte interessante, né? Quando eu fui transferido, no dia 5 de agosto, eu lembro disso até hoje, 5 de agosto só a publicação que eu estava transferido. No dia 5 de setembro, eu recebi o dinheiro da ajuda de custo para ir embora. Mas a minha transferência estava condicionada ao PNR e eu só fui em março do outro ano, tá? Então, isso aqui é interessante também guardar. Exceção será aberta na situação a que se refere o parágrafo 3º deste artigo, se o interessado manifestar formalmente, ou seja, via de ex, o desejo de seguir destino e que está ciente de que as despesas para custear as passagens somente serão restituídas mediante a apresentação da cópia dos bilhetes utilizados pelo militar e seus dependentes, rodoviário, aéreo, fluvial, partindo da cidade de OM de origem para a cidade da OM de destino. Vai por mim, não faça isso. Caso o movimentado opte pelo recebimento da importância correspondente ao valor do transporte ou parte dele e não existam recursos destinados para essa indenização, este não poderá deixar de seguir destino desde que haja recurso para a realização do transporte sob responsabilidade da União. Só que eu nunca vi acontecer. Se você já viu, né? Que bom. Mas o parágrafo 4º fala que você pode ir, porém tu vai custear e depois vai solicitar ressarcimento. E no segundo, né? Se ele está movimentado e se ele quer receber a importância correspondente ao valor do transporte ou parte dele, e não exista recurso destinado para essa indenização, ele vai ter que ir, do mesmo jeito. Na situação descrita no parágrafo 5º desse artigo, caso o movimentado não deseje realizar o transporte sob responsabilidade da União, deverá seguir destino e receber indenização posteriormente. Faz isso não.
As informações de ordem financeira sobre o militar ou servidor civil serão remetidas à OM de destino assim que o movimentado for excluído do efetivo de pagamento da sua OM de origem. Quando que ele é excluído do efetivo de pagamento da sua OM de origem? Se ele pode até optar por ficar até o último dia do mês, do último dia de trânsito, né? Então, quando ele for excluído do efetivo de pagamento, é que a documentação dele, né, a pasta, né, da documentação financeira, de ordem financeira dele, vai para a OM de destino. E aí, eu entraria no artigo 93, nós vamos parar por aqui hoje, porque não convém que nós entremos, né, já neste artigo. E aí eu volto aqui, peço desculpas aí ao nosso imprevisto com o microfone no início da aula, mas acredito que nós andamos bem aí no decorrer da aula. Andamos até além do que eu achei que nós chegaríamos. O negócio aqui não quer, foi. Né? Então, a gente tem esses imprevistos aí, essa coisa eletrônica, e nós ficamos aqui. Né? Então, nós temos aí algumas peculiaridades, porque a gente tem que sempre lembrar que o comandante tem poder discricionário, né? Igual o sargento Roma que está citando aqui na OM dele. Né? Mas assim, o comandante ele tem poder discricionário para certas coisas, tá? Que é o caso aqui do fardamento. Né? Mas o exército diz que o fardamento novo só é para usado a partir de 2026, né? O que o EV só vai receber em 2025. Então, o camarada toma as decisões, ele faz aquela coisa, às vezes está até contrário ao RAI, contrário ao RISG, contrário a qualquer coisa, né? Mas aí eles se utilizam do poder discricionário. Então, eu só quero que vocês nunca se esqueçam que o poder discricionário não faz parte da FOG de vocês, tá? Né, as chances que nós encontramos aí no dia a dia das nossas unidades também não faz parte. Faz parte aquilo que está escrito, é aquilo que está escrito que você tem que se prender. Qualquer dúvida, eu estou à disposição. Você manda a mensagem para mim. Eu vou te responder assim que eu ler a mensagem, eu tiver acesso a um computador para poder te mandar o artigo certinho daquilo que eu estou falando, como eu fiz aí algumas vezes aí no grupo da turma, tá? Então, assim, não deixe a dúvida crescer. Se eu tenho dúvida, pergunte. Pergunte, que às vezes até um colega já responde a pergunta. Não tenha vergonha. Gente, vergonha é roubar e não poder carregar, como dizia meu avô, tá? Não roube para não carregar. Então vamos assim, não é para roubar também não, mas pergunte porque a gente vai tirar a tua dúvida, porque você não pode chegar na prova com dúvida. Aqui é o momento de errar, aqui é o momento de tirar dúvida, aqui é o momento de estudar. Lá na hora da prova não adianta ficar com dúvida, porque aí você perdeu a oportunidade. E eu não quero que você perca um ano da sua vida, né, à toa. Né? Você está perdendo aí, abra a mão da bola, abra a mão da cervejinha no final de semana, abra a mão de tudo, vale a pena. É aproximadamente 50% a mais do seu salário, do seu soldo caindo na sua conta todo mês. Então, não demore. Gente, grande abraço, um beijo nas crianças e até a próxima aula. Tchau, tchau.